Joguei com o celular Boas, pessoal, hoje. estamos aqui para mais um live stream, já sabem. Backzone aí no canal, já sabem. Espero que estejam aí a ver a stream. Ele era a cara de retardado dele olhar para baixo e depois vai dar um. Estás com quanto delay? Estás com quanto delay? Aí, 10 segundos. Puta. Vou roubar copyright, vou roubar copyright, direito. Agora pera, e yeah, como pois lá eu. Isto é uma merda. Quem foi? Que sexy, é? Mano, olha para aqueles ombros, olha para aqueles ombros. Parece um bodybuilder. Está calado, eu também. Deixa eu ver aqui onde é que era, é, captura de ombros de gajos que levam tijas. Captura de quem inteiro. Isto não está a capturar o jogo, mano. Só aparece a tua cara, meu. Pera, estou a tentar capturar o jogo, isto não está a capturar o. Foi bem. Eu acho que é porque. Ah, já sei porquê, porque foi bem. És o maior, não esquece. Deixa uma pessoa, captura de janela. Ok. Ganda Rússia TT. Viva o quê? Esse não era o gajo das bicicletas, o Rússia TT? Yeah. Esse acho que ele vê as streams tipo de rolo todas. Foda-se, que é na mão. Tá. Isso é que é um Fá, mano. Dizem um Fá ou. Foda-se, cara. O gajo até pode estar a morrer no hospital que vai ver a tua stream, mano. Olha. Que madeira. Que me der, foda-se. Que me der é que ele estivesse no hospital, pensou o Roman para ele. Dar um bari buri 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 bari buri buri buri. É igual. Segura-te! Oxe, não. Ninguém joga 5M, mano. Não, que ideia. O Psyki sempre está a jogar só tem tipo 3 mil. Ah, o Psyki é um grande gay, vocês têm a ver o Rico Fazer, vocês já viram o Rico Fazer a jogar 5M, pá. Rico Fazer é que é, pá. Inspiração no Psyki, estás a brincar, isso não é nada. Não, o Psyki é pegar uma PC. Gostava que esta merda iniciasse. Porquê que a minha web do nada desapareceu? A web dele desapareceu. Pois desapareceu, agora só aparece o jogo. Ui, acho que é Deus que me está a dizer para não mostrar a minha web. Anda lá, não sejas paneleira, a tua web é sexy. Tá bem, é isso que atrai as raparegas. Vais comê-las todas, com essa cara, mano. A fazer live, Jesus, tu vais papar todas as gajas que pisar por ele. Tá. Até vou mostrar as minhas amigas para te virem ver, mano. Olha aí, mano, bem. Isso é bada porco, olha aí. É ué, porco o quê? Ah, tu não queres ver? Oh, é o web um bocado maior, se achou? É, meta... yeah, meta o web do tamanho maior. Maior um bocado, se percebo. Mete o jogo no cantinho e meta o web o resto da tela toda, faz favor. Vim só quem te estão tu. Tô! Meta o web à beira do mapa, ela cobriu o mapa. Quem é aquele mongoloide ali? Vai dar um soco. Tô Pedro. Pedro. Pedro, pá. Quem és tu, pá? É o Alberto, pá. Oh, Tom Humberto, como é que vai a vida? Ai, estás mesmo a é jeito, estou. Oh. Ixi. Nem sabe o nome dos amigos. Olha o carro, olha. Estás mesmo a jeito, estou. Já vais. Desculpa aí para entrar de jeitinho. Ah, não estou. Ah, não estou. Ok. Roubando-me todos assim, moço. Olha uma palmada no cu. Olha o carro, olha o carro. Foi, esse é teu? Achas, é Mikado. É Mikado? Ai, bate contra tudo, mano, Jesus. Deus ao chat como fica o Redux. Que velocidade. Por que é que passa o nome de rápido? Por que é que.
Porque nas CB laga-se boas. Tem para 200 pessoas a jogar ao mesmo tempo. Não imagino. Não precisa mal é mal otimizado. Fechado, anda para aqui. Oh! Que é MLG que eu fiz. Ficas aqui, cara. Já vem. What the fuck? O gajo mandou o carro do monte abaixo. E esse é RP de. E esse é RP de doente, avô? Não há isso, doente aqui. Não tens de fazer RP de acidente ou caralho, não sei assim, quando bates. Só quando o admin está a minha beira. Ah, tá bem. Se meu gajo também está a 32. O admin é teu amigo? Não, tipo é 500 admins, eu lá quem é o admin. Tu não tens um. Tu não estás a falar com um gajo para perguntar se ele poderia tirar o banho ao Rodrigo? Não é teu, não é, e não é do amigo? Olha o que é que eu tenho na mão, eu sou mesmo risco, olha para este. É verdade que ele saiu do carro e a arma sai automaticamente? Depende só se eu tiveres com ela na mão. É que eu vi um gajo. Tens óbvio tratado na mão e uma faca. Pois, mas eu queria supostamente pôr isto numa casa, mas não há casas para pôr. Comprou uma casa. Eu não pois, posso comprar. São muito caras. 2 milhões para cima. Então, mano, não adianta de arranjar. Trabalha, que fotos. Quanto é que tu tens? Aí, pois é, eu estou morto. Pô. Eu não vejo o carro. Ó, oh, Pedro. Não, acho que sim. Eu não vejo o carro. Ah, já está. What the fuck? Máquina. Quase que faltava os guardas. Trancadinho. Pessoal, já sabem, partilharem com as vossas amigas e amigos. É para partilhar com amigas, peraí. Mano, está bem, pode ser. História de trabalho. Vais ter uma namorada e o cara. Então, colega, preciso de ajuda. Eu perguntei aquele ali ao fundo. Já vinha com o senhor, está bem, não muito obrigado. Oi, o Sérgio já partilhou no Instagram, meu puta que foi. Oh, tu tens um estilo, pá. Mãos ao ar, meu. Até me apago, meu. Obrigado. Oh, até me apago, meu. Não dá para mudar o spoiler? Isso? deixa eu ver. Como é que eu mudo? Ah, já estou montado. E essas correntes? Onde é que arranjaste? Fui ontem que eu te atendi. Isso é FedEx, não é? Olha, eu tenho um corrente. Então, colega, preciso de ajuda? Não, mas não tenho. Ah, pois, é o senhor te chamava Diego, não é? Já. Ah, eu sei tudo. Barum barum bum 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 bum. Estão aí, pessoal? Tô. Tô ninguém aí. Boas. Tá, não, já disse o quê? Olha, eu morri, eu não me escasso. Outra vez! Aonde era que eles roubaram o carro? Não é a ponte, olha. Eu caía mais do mapa, estás a ver? Pega no puta da Fiat. Quando eu trago o puta do Volkswagen, ninguém lhe pega. Quando pega o R34, se quer. Oh mano, o gajo está a falar, a dizer que lhe roubaram o R34 e quem roubou fui eu. Oi! Diz-lhe, e ele, oh, eu não vejo esse teclado. Ó Pedro, eu lembro-me quem é que saiu com o R34. Era um de rastas pretas. Ele tipo, chegou aqui, entrou, pegou no R34 e vazou. É que eu já vi vários R7 sem esta cena. Sim, mano, isso dá para tirar. Não sei quem foi. Tem que ser aqui na mecânica porque os adminos estão sem F10. Quem é que ficou sem o carro, rouba? Foi o Pedro, e o carro era dele que eu roubei. Mas ali ao Pedro, eu vi esse filho da puta, disse para ele fugir o carro. Ah, eu sou por ele. Olha este carro, já saí para fora que eu não gosto de carro, aqui de outro. Não, diz aí. Foi esse gajo com quem me salva a meia branca. Cedo, ajuda! É. Não, amigo, eu estou a... Já estou a ir para a Pedro, mano. Tá bem. Ui, tá aí a golf, o que é que o gajo está ali a piscar? Oxi! Peraí, é Joquinha! Mas pronto, olha. Tem aqui uma gaja! Aí é um gajo! Não há melhor admin que o Fênix, não é? Fênix.
Olha, isso é tudo mecânico. O senhor nasceu-lhe uns corninhos. O que é que se passa? É verdade. Oxe! Olha, fala um bocadinho. Está a chegar o Natal. É que eu estou, caralho. Ah, pá. O senhor é meio trabeco, não é? Olha aí. Muito obrigado, amigo. Ah, diz, o que é que se passa? Estão a ouvir? Diga lá, o senhor é bonito, tem uma barba bonita. Obrigadinho, trata-o todos os dias. Eu acho que é uma gaja, isto não tenho certeza. E spawn para o dinheiro novo, para ele comprar um novo. Ah? Foda-se. Espera aí que eu vou-te fazer um desenho. Queres papel e caneta? O senhor é meu trabalho, obrigado. Eu vou-te já dar em papel para caneta. Não sou eu, caralho. O senhor é meu trabalho, obrigado. O dono do carro, vai ser essa merda, mano. Pega aí papel e a caneta, faz um desenho. São alguns que vêm, mano, não são todos. O que é isto em cima? Sim, bro. Não, isso é para levar a... Isso é para ir de férias, pá. É pá, o Nezu que outra vez disse-me que dava para tirar, estás a ver? Não, aqui na GFS, temos ido ao preto. Assim, tirar não dá, pá. O que tu podes fazer é... Tu tens 50% de sorte. Comprares o carro e vir com aquilo em cima. Ou comprares o carro e vir aquilo sem cima. Pá, eu também tenho outra ideia. Espetas com a força toda contra uma parede. Mas eu acho que está para tirar. Eu acho que está para tirar. Ótimo. Olha, vai ver. Epá, a mim disseram-me que dava para tirar, não és o que da outra vez disse-me que dava. Não posso dar spawn, né? Maltinho. Não pode dar spawn? Negativo. E spam? Já houve um que foi de bala. Se eu pudesse fazer isso, se eu pudesse dar o dinheiro, eu ia comprar um novo, vinham comigo a stand. Então, mas isso é spawn na mesma. Ora, não dá. Não, vai dar. No Santo António, bro. Olha lá no Santo António. Eu estou a ir aos mecânicos. Não tenho. Ouviste o túnel da Transcova? Não me fazer o túnel da Transcova, até para cá. Não saques aqui pneu, pá. Saca lá fora. Pois eu é que me farto aqui lavar o chão. Olha, vamos fazer o RP aí de preso. Oh, mas saia lá daqui do terreno, se faz favor, aqui da... Se puder. Oh, eu disse-lhe para sair, está-me a sujar a entrada toda. Está a brincar comigo? Foda-se... Caralho... Uma foda... Ai, cheio de atropelar o bagulho. Tom, primo, o que é que queres? É o túnel. Quanto é que é? Andam, sai do carro que eu vou fazer o tuning a esse veículo. Oh, mecânico. Diz lá, meu. Podes aqui coisar meu carro, meu? Vai lá dentro, estou a tratar de um cliente. Então vai lá dentro. Diz lá. Então sai lá do veículo, senão é complicado. Eu meto lá dentro, não. Ah, que caralho. Isto vai dar limpeza de... Deixa-me entrar. Oi! Deixa-me entrar no teu veículo rápido. Calma, prêmio. Vais ficar sem o carro, prêmio. Anda aqui comigo, prêmio. Vamos lá, vou. Dá-me 35k. 35? Entra dentro do carro, entra dentro do carro, rápido. Entra dentro do carro. E entra, caralho! E entra, Zé Zoga! Oh, uma coroa! Isto também não beira, vou dizer. Quanto é? Não, já tornaste. 35k, manda lá. Mas já tornaste? Já tornei toda a massa. Faz aí, manda lá. Está bem. Vai muito aí, vá. 176. Ué, não tem telefone? Isto também. Oh mano, eu dei-te um telefone, estás a brincar ou quê? Espera aí, não estás a Oh, que... Oh, eu não dou, não aprendo. Oh, mano, eu dou-te, foda-se. Isto também não estão um bocado lagados. Está bem lagado, mano, puto. Pega... Oh mano, anda para a minha beira, pá. Ah, tu queres as coisas e não vais para a minha beira. Segura-te. Eu estou seguro aqui ao volante, anda lá, faz lá a transferência, 35k para aqui para o menino. 176.
para fazer o físico. Não é tela preta, é um burro. É os brasileiros, é como eu costumo. O quê? Estás a ver a minha live ou não? Estás a ouvir a live. Porquê? Primo, entra para dentro do carro. Porquê que os brasileiros não me estão a ensinar nada desta merda? Vamos dar ali um cross ao primo. No meio dos montes. Não me partas do carro, é novo, primo. Estás de Portugal, sou de Santa Maria. Que puta de ciclista. Não, não. Ai, primo! Ai! Ai! Pai 40. Ei, ei, ei! Quem é que fica? Quem é que é o gajo que costuma ganhar tudo? Não sei, eu ainda. Olá. Eu fiz estas provas há pouco tempo. E agora? Aí dei um break, puto. Que puta de break que eu dei, mano. Que eu dei um break, moço. Bem chuva, vamos, então vamos ter que ir para a garagem, bem chuva. Para a garagem com medo. Isso, peraí. Vamos com calma, primo. Vamos com calma, primo. Aqui não há calma, primo. Ai! Ai! Ai, primo. Ai, primo. Ah, porra, peraí, peraí. Oh, arranja o carro e não foi o pain. Acho que é deu pain, caralho. Tu não fazes pain, puto. Tu és uma merda a fazer RP. Mas que ele é um homem muito lixo, caralho. É, nós tens três cambalhotas, um nos espetou. Sai de. Oh, mãe, não consigo me levantar agora. Tô. Ah, tô, volta-te. É que eu acho que já começou, deixa ver. Ah, bom, tô. Olá. Não. O teu pain é zero, oxe, digo-te já. Eu não preciso de pain, ninguém viu. Não, então estava o gajo atrás de ti e um lado menino por cima. É, está, arranja o carro. Foda-se. Está metida a embreagem. Olha, dás-me aí um pum. Audrey, vai levar o meu inventário ao... Acabou o bom. Olha, entrou um gajo na minha hora chamado Machuda. Machuda! Subscribe my channel, man! Oxê, deixa-me conduzir. Não, estás perigoso. Eu deixo-te lá perto, anda lá. Eu não tenho que vender este carro agora. Eu acho que tu não me tornaste tão massa. Oh, puto! Fiz nada, fiz, tu não é torneio massa. Queres print? Vai lá ver a live para ver se eu não torneio massa. Pronto, está bem. Não sei nada. Ah. Tchauzinho. Olha, se roubar não é meu, que sabes que eu vivo bem. Olha o meu Panamera, bota-me estar. Batom. Passou o carro à porta. Olha cuecas rotas, olha aqui o meu Panamera. Olha aqui, olha. Ai! Fui roubado! Aí, pois é, foi a limpeza, filhos da mãe. Já vai este fósico, já com este. André, é? Ah, não é como o do título aqui. Oh, MCs, ajuda, Coia. Na live? Yeah. Quer ajuda? É na Twitch ou é no Vegas? Quer ajuda, Coia? É para reparar. Para reparar com isso, deixa-me entrar dentro do carro. Na Twitch eu consigo. Quer dizer, eu peço-te para me arranjares o carro e tu vais-te embora. Olha, deixa-me ver. Eu vou-me embora? Então perguntas-me assim, queres ajuda? É já roubado. Eu disse assim, preciso que me arranjes o carro e tu vais-te embora. Fui fazer uma entrega, Coia. Sabe o que é uma entrega? Uma entrega? De quê? Olha, um carro. Olha, eu vou aqui a painel de controle dos criadores. O carro não contia nada, apenas pediram para me vir aqui fazer uma coisa ao carro, eu peguei nele, veio e fizeram um pagamento. Eu vou aqui a canal, produtor de vídeo, painel de controle. Partilha, mano, que eu não consigo ver. Ah, puto, não partilhas, mano, vai dar merda. Olha, vá. Olha. Vai para o tacal, partilha. Vamos para aqui de baixo. Tens de puxar que eu não tenho permissão. Eu também não. Colega, vai ser 3000, vou-lhe limpar para o carrinho. Ok. O senhor pode-me passar para o NIF, que eu não consigo passar a fatura, estou com arroz assim meio estrabiadas. Qual é o teu NIF? 176, colega, muito obrigado. Se me quiser dar assim uma gorjeta, já sabe. Sabe que esta vida mecânica é um bocado complicada. Apenas só... Oh, muito obrigado por que você fez. Muito obrigado. Isso já me vai pagar... Um mês de comida, colega. Um mês.
Muito obrigado. Deu-lhe uma. Continuação. Volte sempre. Já me deu 5 mil este filho da mãe. Mas ando para a frente, foda-se. O meu Panamera, onde é que ele está? Fui aprendido. Colega, desculpa lá. O senhor quer ajuda? Claro, eu quero mudar a cor. Ah, ok. Mudar a cor desta máquina, não é? Vamos lá fazer isso. Olha que está com o rapper, cuidadinho. Ui, com o rapper, então tem que acelerar pouco, senão isto é na boa. Diga-me lá que, é que, que cor é que o senhor quer aqui. Olha, primeiro se tivesse a margem de dela, mas pode ser isso depois. O que é que você disse? Olha, vê-te se tem alguma coisa de chaparria, eu acho que não. Que é? Que posso dizer? Eu não estou a perceber muito bem. Chaparria. Chaparria, é que okay. Tem um aparelho nos dentes. Não tem nada de chaparria, pô. Nada? Opa. Nada. Então vai à pintura. À pintura. Olha, posso lhe recomendar aqui uma pintura? Olha, manda. Olha, esta aqui. O que é que acha? Esta? Está adequada. Bela bosta. Ah, estou a brincar consigo, diga lá. Ah, mete um vermelho. Um vermelho, vamos lá ver aqui o vermelho posso. Um escurinho, hã? Um escurinho, diga lá, quando gostar, diga. 4 Rioja. Este aqui? Não. O escuro fosco. Este aqui? Ui, peraí. Pô, não tá mal. Você gosta sempre de mecânica? Eu gosto, até acho o carro assim, está assim um bocado morto, está a ver? Uma cor assim mais, morto. Mais assim, mais a racing, está a ver? Que isto está um bocado morto. Oh, Roberto, acho que merda, meu. Isto assim não mostra o carro que é, está a ver? Ai, você já partiu um espelho. Sabe quanto é que eu vou ter que gastar para meter este espelho direito? Diga. Eu não vou ter que gastar nada, mas o meu patrão, Jesus. Olha, mas quanto é que custa a pintura? A pintura custa 90 mil, isto aqui é um carro. É um carro de boa marca, é um carro. Então é escuro ou é fosco aqui? Pera. Experimenta aí. Olha, vê se dá para mudar a cor dessas jantes. Colega, primeiro vamos decidir a pintura, depois aí passamos para as jantes. Pô, desce 90 mil, mas queres roubar mais os clientes? Opa, vi um amarelo. Realmente, 90 mil. 90 mil. Ó, colega, sabe quanto é que custa este carro? Claro que sei, eu fui comprado, não é? Olha, vai, sou um mecânico há mais de um mês e meio, meu. Também é isso. Oh, que caraças. Ó, diga-lhe, este senhor aqui é um homem da massa, só que não sabe quanto. É que a gente precisa de dinheiro. Eu não sei nem saber, mano. Não, mas dizem-me assim. Primeiro anda a puxar pouco, agora anda a puxar demasiado. Então, foda-se. Estás a ver aí com 24 mil. Tens que puxar 50 mil, mano. Estás a cuidar? Estás a puxar agora. Não, quanto é que vale este carro? Diz-me o preço deste carro. Foda-se, mano. Não estás a ver aí 24 mil. Suposto é para tu. Estou a perguntar o preço do carro. Tens é que fazer o dobro lá. A mim disseram-me o dobro. O dobro era com 24 mil cada vez que o carro mais custasse. Cada milhão era mais 24 mil, foi como o meu patrão me disse. Foda-se! O teu patrão é burro, não sei o que diga. Que roubo, que caralho. Diga-me lá o que é que o senhor quer. Ele quer amarelo, olha, quer um igualzinho ao meu, Olha, dá para usar a cor das jantes? Boa, das jantes, estou aqui a ver. Que caralho. Olha, fala aquele que só tem um BMW na garagem. Ei, um BMW. Não dá para mudar, coé. Não. Só que era a pintura. Fazer a pintura. Colega, o que é que dizes? Vamos a pintura igual. Ó, colega, então eu quero pôr a pintura, então como é que é o stress? Olha, mete um roxo fosco. Ó, colega, um roxo fosco, agora a esta hora. Vamos lá ver. Ó, chama-me cara. Ó, Zé. Tá aqui, olha o roxo fosco, tá aqui. Não basta muito. Tem amarelo. Não mete um amarelo, pode ser que fique bem. É, pois eu tá vou bem. Dizer ao palhaço. Ó palhaço, olha. Querido, que eu sou aqui dentro. Olha, assim, é este que você quer. Não, esse é feio. Agora me pagaste. Tchau. Hora e pagar. Quer este ou não quer este? Mas foi, não é de graça. Pá, não sei que isso aqui, pá. Não tá muito bom. Olha, a cor secundária o que é que muda? Assim, a mecânica? Ah, não sei, acho que mudava e achar, não tenho certeza, acho que não muda não nada. Está amarelo, por favor. Não. Podes experimentar para ver o que é que muda, assim, a mecânica? Posso experimentar, posso, colega. Versace? Vê mudar já ontem. Mudou o interior também. Cor é que o senhor quer? Olha, muda, mete aí um vermelho para ver. Vermelho, deixa-me ver, vermelho. Ui.
Este aqui que é a caixa. Oi, pera aí. Oi, tá mal. Oi, que caralho. Olha, o que é que vai ser dizer SMK? Este e depois um azul fosco. Yeah, mas você tem certeza? Pá, pera aí, deixa-me mais longe. Ah, mete, depois eu troco. Mete essa já. Toma, já meti. São 26.000, claro. Tá. Agora mete aí pintura. Mete azul, vivo, fosco. Eu vou-lhe passar os azuis, claro. Você vai escolher. Ok. É um fosco, se tivesse. Já sei, experimenta um branco. Deixa ver. Olha este azul diamante, que é caixa. É um azul diamante. Tá mal. Sabe que isto mostra muito o valor do carro. Pá, essa jantezinha é que está muito vistosa. Está calado, meu. Ah, o carro é seu, Cléo. Também é isso. Tu não é, mas vai ser. Tu nem tens dinheiro para esta janta. Oh, Cléo, você já me está a demorar muito tempo, eu tenho mais clientes para atender, desculpe lá, mas isso também não é, corra isto depois para tirar, não. Exato, é verdade, é muito trabalho para meter, mas também para tirar, isso é verdade. Olha, bem um branco, vamos lá ver aqui. Desculpe lá, tem que mudar, mas... Não se preocupe, quero os clientes satisfeitos, diga-me aqui, este branco... Não, mas temos um menos vivo, esse é muito fluorescente. Olha este aqui. Pá, olha, mete um... Pá, já sei, acho que já sei. Porque, olha, acho que cabe um preto ou para o lado azul? Nesta jantes acho que não, claro. Não? Fica um bocado feio, está a ver? Porque vermelho com azul, com ainda preto para o lado. Pois. Eu acho que se eu metia assim um branquinho, tá a ver? Um branquinho algodão. Qualquer coisa. Qualquer coisa, se precisasse, minha passava por aqui e eu via como é que se corria. Tá a ver? Olha este amigo. Bela bosta. Tenta pagar já. Pá, olha. Pá, fogo. Perdão. Sabe quanto é que custa uma porta destas? Mete preto metálico. Preto metálico, vamos lá. Já passei com os pretos. Que rodas paneleiras, meu. Que rodas paneleiras. Mete preto metálico. Está aqui. Yes, isso não é preto. É por isso só que eu tenho que limpar o veículo. Mas eu quero este preto assim. Meu pretão, é. Só que eu tenho que limpar o veículo. Mas anda para trás assim ou mais preto. Vai um gajo aí agora no mecânico ver se o meu carro está full. Não. E exatamente. Exatamente. Agora vai correr um colado de vermelho. Então vamos lá ver. 50 mil mais 24 mil. Tranquilo. 74 mil. Agora um pro lado vermelho, certo? Aham. Amigo, eu turbo. Ah, ajeita. E transmissão. Puxa, colegas. Olha, um aqui sim, um vermelho ou um vermelho brilhante? Foda-se, isto fica mesmo paneleiro. Ai, isto fica paneleiro? Estas jantes estão mesmo mal. O resto até está fixe, amigo. Estou te sincero. Mas estas jantes não curto mesmo nada. Mas opa, o carro é tiro, não é melhor. Primo. Espera aí que eu limpo o carro. Diga-me, agora não posso. Depois já falo contigo. Eu limpo o carrinho, mano. Oh, arroçar-se no seu carro, já viu? Olha. Reste na minha pintura, reste da carro. Estou a limpar o carro. Diga-me lá, quer assim ou não quer? Ai, se é um bocado de corda. Ponha. Espera aí. É um bocado feio o carro. É muito grande, sei lá, não sei. Curto. Pá, ponha um. Tira o preto. Pô, eu não gosto do preto. Oh, colega, e como é que vai ser o preço? Eu pago. Oh, que caralho. Mais dinheiro, não falta dinheiro aqui. Não falta dinheiro, mas é prejuízo à casa, tá a ver? Já tirei o preto, diga lá que cor é que quero. Ah pá, mete aí um... Ai, Jesus. Um azul, meu. Outra vez azul, colega. O senhor tinha azul, vai meter outra vez azul. Caralho.
Paulo, qual é que eu ponho aqui? Mete um bronco, colega, a combinar com as rodas Michelin, colega. Experimenta aí. Olha, olha, este, olha este bronco este aqui. É muito brilhante, é muito brilhante. Oh, valha-me. Mete um pouco mais fraquinho, mais fraquinho. Este aqui, colega, olha este aqui, mais fraquinho. Ou este aqui fosco. Tá, mete, tá mete, mete. Tá fechado. É este, pronto, é já está feito. Olha, não quer mais nada. Lado, quer para o lado? Quer regressar que ninguém, mas. Para o lado que? Ai! Para o lado que? Mete um por lado de... Vermelho. Não, está caladinho, ah. Mete um por lado de... Preto, meu. Não, mete um por lado de roxo. Roxo, colega. Aham. Uh-huh. Oh, meu colega, diga-me uma coisa, o senhor quer um carro do circo? Aham. Uh-huh. Fua, por lado de roxo, colega, acha que isto combina? Nem se nota a cor. Então vai, deixa assim, não põe por lado nenhum. Pronto, é só este. Não, já sei, por lado vermelho, vermelho. Exatamente, vou remédio. Oh, colega, a última vez que faço esta pintura. Ah, desculpa. Diga lá qual é o pro lado que é. Vermelhão, pois, põe-me é que não se nota muito neste carro, está a ver? Esse. Este aqui? Já, mete esse. Isto só deve se notar. Então deixa-me lá fazer as contas. 24.000, 125.000, colega. Tranquilo. Vou limpar aqui o carro, está a ver? Brigadão. Fogo assim, cara. Fui ali de estar risco para a autostrada, sabe quanto é que eu bati? Quanto? 540, fogo. Quanto? 540. Oxi! Pois, correto. Chama um colega meu, se faz favor, se não se importar, que eu não consigo passar a faturinha. Está bem. Pode-nos dar uma rede dela? Posso. Chama um colega meu. Qual é? Aquele que está ali? Chama o Pedro. Oh, opa, vem aqui, meu. Olha, este é o Pedro. Quem é o Pedro? Anda aqui. Já vem aí, hein? Passa-lhe a faturinha. Passa, ah, dá um saltinho, 125.000. Exatamente. Passa-me aí. Qual é a tua ideia? 176. Pode dar, dá sem bocado. Acabei de tocar uma Range Rover Evoque para uma Titan. Paguei sim, mecânico. Está pago, hein? Olha, continuação. Ouviste? Muito obrigado. Hein? Muito obrigado, continuação. Fico bem, hein? Está bem, desculpa lá o... Não, não tem problema. Fico bem. Continuação. O que é que foi? Quem tem agora? Acabei de trocar uma Range Rover Evoque. Por acaso eu também não estou, não consigo. Eu vou levar serra abaixo, eu vou ver levar serra. Obrigadão, hein? Quem disseste ao chat? Acabei de trocar uma Range Rover Evoque full turno, estás a ver? Por uma Titan. Oi! Tu mandas a Titan a 400k, se ela tiver full turno, sabes disso? Eu sei! Eu gasto... Diga. Adorei, é só vou tirar aqui, amigo. Tenha cuidado. Estamos fechos. Quanto é que estás a pedir para qualquer um dos dois? Olha, por este aqui, mano. Estou a fazer 1.600.000. Não vai. Mas isto é o quê? Isto é um M4? Diga. Aqui o colega dele vendeu o dele para o meu... Muito obrigado. Só vou ler os passar um fim. Quanto é que o senhor está a vender? 1.600.000. Isso é o quê? Um M4 ou M5? M4? M4 full. Tem M4 full. Full turbo, não é, bro? Ah, 1.5 milhão vendes. Ya, yeah, tipo, não está exagerado, mas não. Não, 1.5 milhão vendes. Olha eu. Eu comprei uma Panamera 1.200.000 e não estava... E só tinha full turbo. Pá, estás a ver? Imagina. E tu à procura? Quanto é que tu compraste? 1.200.000. Só tinha full turbo. E tu à espera de encontrar um gajo que me compra? Achas? Estou à procura de um gajo que me compra o GT4 full turno com o Repro, só que aquilo ali é um estouro. Caralho, isso aí é para quê? Aquilo custa 900k, não é? A Repro daquilo é um abuso, mas eu estou à procura de um gajo que me compra aquilo tipo... 1.800.000, não é? 1.500.000. A Repro, sim. Mais o full turno, aquilo vai para 5 milhões, estás a ver? Caralho. O carro vai para 5 milhões, mano. Não vende por menos 4.5. Ai, que puto. Isso é igual aos meus carros e o gajo. Ora, boa. Eu sei. Diz lá, prémio. Olha esta máquina nova. Oi, como é que tu compraste isto? Pá, troquei o Evo por isto. Ó Gabi, não dá para guardar, estás a ver? Olha o que eu tenho, eu não consigo guardar nada. Pô. Porque os carros, as malas dos carros estão tipo, não consegues abrir. E tipo, os motéis, tipo, também não consegues, tipo, o motel é bem da cara, tipo, 2 milhões, estás a ver? Diz lá, prémio. Olha, troquei isto por um Evo, pá. O quê? Tu trocaste isto por um Evo? Tu és, é maluco.
Já arrebentaste foi a porta do outro lado. Não, já veio assim. Arranja aí. Já veio que a porta está arrebentada, o carro. Opa, também. Já sabes como é que foi, não, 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 não. Diga, professor. Quero uma coisa. Não, é o meu colega, o Diego. Diego era o da GG, não? Não, não. Não. Tu és GG, mas é que os dois. Tem que ir buscar. Eu conheço mais é com os quilos a rodar. A fazer helicóptero, não é? Fazer helicóptero e o que é? A rodar os cookies. Depois chama o padre. Mas olha, cuidado com o dia a fazer helicóptero ali na soy. Disparada. Tenha cuidado. Olha o empate também, boi. Eco, primo. Primo, sai da frente, pá. Foda-se. Não, já diz-me só se ela está full turno. Diz-me aí, primo. Porquê? Ele anda de full turno? Ah, não sei. Tu não consegues entrar na cava, Rodrigo, ele também. Linda. Ainda parece um bicho esta merda. Estou a brincar, é bem fixe. Não está nada full turn. Não interessa. Mete-me aquelas luzes no telhado, faz favor. Telhado? Enganei-me. Sabia que isto tinha telhado agora. Estas luzes estão de tecno. Sim, e em baixo também tem, pronto, sabe se quer. Também, pronto, acabou. Olha, são meu, 1800, anda. Passa rápido. Não consigo, já sabes, vou passar-te. Oxete, faz-te conta que eu te passei. Qual a tua, irmão? 176, fiquei sem telemóvel porque tu roubaste-me o meu. Manda-me o tela depois. E que errei, como é que é, Oxete? Ainda estás bêbado tu? Passa-me o tela, caralho. Tela. Compra um. Oh, velho, tu roubas-me o iPhone e estás a brincar ou quê? Dá-me o meu iPhone e pá. Caraca. Oh, não... Leva-me a HP, ô chat. Yeah, leva-me a HP, porém, que eu preciso ir buscar lá o meu carro. Ah, eu quero mudar. Quero continuar aqui com o liquid que esqueci de meter ali. Quanto é que custa meter isto ao máximo? Quanto é que me levas? Oxe, estamos aqui a falar de um preço de um. De, não quero, sei, mas tipo. 90k, para mais. Ah, isso é pouquinho. Tá, é. Tu é pouquinho? Foda-se. Tu estás a andar a cagar dinheiro só por. Oxe, não é SGP, é SGP não! A outra de cima! Tá bem. Que é essa aí, Nossa Senhora, nem entro lá dentro. Vai ter que fazer as curvas devagarinho, senão. Anda, Chico. Amanhã é que vai ser. É que vai for! Oi! Oi! Que tu és maluco? Foi quase! E essa curva? Bem jogada a curva. Yeah, por acaso escolhi um bom dia. Por acaso foi mesmo a jeito. Mas o quê? Tu andas aos S? É, já me vês tu? Olha ali o teu Range Rover, não é aquilo? Ah, não sei, já não é meu. É o teu Range Rover. Já não é meu. Olha, eu vou indo lá para baixo. Pô, aí ó, mano, fiquei sem. Já está aqui o meu Panamera, retiro da granada. O teu carro já está fora. Oh puta, sério, que merda. Deixa-me pagar 5.500. Ah, é pago. Subiu que dei RR, vou caminhar Sanchez. Queres vir dar uma volta a Sanchez? Não, não. Ah, ontem foi fixe. Foi. Muito fixe. Sei que acabar o mesmo agora. Oi? Vou ficar com boa de dinheiro, pô. Tu vais ficar com boa. Oxi. Deixa-me vender a Titan. Vou vender a minha 400k para full tune e poder vender, ter vendido mais. Daqui a pouco o CB deve dar RR. Já tem muitos ideias. Também já está a ficar um bocadinho devagadito. Olha, o Rodrigo é que eu pus. Ricardo Machado, que homem. Não, Ricardo, puto. Rodrigo, que é que eu pus? É quem que sabe o Rodrigo está? Está na base. Já vos puxei. Rodrigo, tu consegues entrar na sala? Eu sei. Rodrigo, um gajo trocou um Range Rover e volta full turno numa Titan. E agora. Então, como é que é? Pá, vai lá. Cuidado que isto deve tudo fodido a travar. Ah, mas isso são todos. Então vai dar uma volta no meu e pergunta se é fedido travado depois. Qual é o teu? Eu vi quando estávamos a ir para aqui. Não trava, mano. Qual é o teu carro? Ele é o amarelo.
Posso ir dar uma voltinha? Vai lá. Vai como mecânico, no caso de bateres. Claro. Mete o cinto. Achas que eu meto o cinto? É a Racing? Não, mete o cinto, confia, que este carro não trava. Yeah. Oi! Oh, isto não para! Oh, Shed, eu estou com o carro que não para, puto! Isto não trava, puto! Oi! Sobre teres trocado a Evil? Yeah, por uma Toyota. Ele disse, é, ele disse que era. Não para, oi! Era uma merda? Então, o que foi? Falaste? Oh, Shed, esquece, carro de merda! Que foi? Troquei uma Range Rover Evil por uma Toyota. Oh puto, este carro é uma merda, puto, oh Shed, esquece, pior carro de sempre, este de Force Speed é uma merda. Ah, acho que foi, depende do preço do Evoque. Ah, puto, o Evoque eu comprei este também. Jesus, mano, quase parti outro travão de mão. O Wii então foi bom. Gastei 3. Não trava. Jesus. É verdade, por acaso tem mesmo as preços para travar. Oi. Eu quis buscar uma Panamera, mas não me apetece pagar 5 campos. Reparar o carro. Depois vendo vai por 400 mil. Eu não sei quanto é que ela está na concessionária, até vou ver. Está a 340. Agora nós estamos no sítio certo, veja por aí. 340 a roda. Caralho, será que foi? Preciso de andar, mano. Preciso de despachar. Tá, vou vender o meu 2 mil. Vou dar lá mal. 2 mil? Então alguém está aí a perguntar se alguém vende telemóveis. Oh mano, e o meu? Estás a brincar? E tu dás-me e com o meu e brasas. Vai comprar, vais-me a dar o meu, senão vou te achar um bico. Traz aqui um já. Na por cima não, o arranjo são 3 mil, se eu pagaste mil. Ele quer uma promoção no meu, só filho. Ah, mas estás a lixar o dinheiro ao teu patrão. Estou a lixar o dinheiro ao meu patrão. Olha o gajo, compra droga. Olha o gajo, já estou a ver, não queres vender droga. Oi, eu recebi fatura. Faça aí, transferência para o meu colega. Faça a transferência para mim para eu pagar. Ah, Roba, não queres vender o teu golpe? Eu estava um gajo a dizer comprar droga. É, comprar droga. E depois chegou a sua Miquel. Pandeleiro, quem é o TF de Tanticano? Isso foi infiltrado. Não tem telemóvel, pois também não, mas vai ter que mandar. Os polícias podem se infiltrar e dizer que compram droga e vocês vão. Manda qual? Manda agora. Olha, para teres noção, tipo. Não tenho, não tenho telemóvel. Fiquei sem ele um bocado. Também emprestei e fiquei sem ele. Nunca mais empresto. E assaltou-me um 76 AFK. Vê lá, tu vens. Um 76, claro. É o tal. Infringiu duas regras. Chamar filho da puta, levas no cu. Infringiu duas regras: assaltar pessoas AFKs e como ele infringiu a outra. De ser obrigado, já vou pagar. Basta-me o telemóvel para pagar. E um admin a infringir as regras. Tu imagina. Mano, que esta merda aqui está a vender rosas e guarda-chuvas, foi. Olha, me das empastas ao mal, chico sempre sem eles. Onde está a bicharada? Eu vou pular aí um pouco. Vamos indo para o avião ou para aí? E quando... Foi já. Tieta, não é mesmo linda. Tu rouba aí um, já estou sem tudo. Nada para 129. Olha, eu tenho uma lanterna para isso, queres uma lanterna para isso? Ah pá, nós estamos outra vez no sítio. Tá bom, sim. É que eu não sei como apanhei isso do chão. Duas lanternas. Eu vou comprar outra pistola. Ai, mano, não queres... Eu posso comprar uma? Hã? Quanto é que vendes aí uma? Pá, eu só tenho essa aqui. Quer dizer, eu tenho uma CMG, não sei se quer. Não, mas é quanto é que vendes essa? Essa aqui... 60 mil. Quanto? 60 mil. 60 mil? É. Dá-me... queres fazer esse negócio? Pá, depois de eu comprar outra arma. Mas fica, essa pode ficar guardada para mim, não te importas? Yeah, tranquilo, ok. Vamos roubá-los. Oh, Shed, vou comprar uma pistola com um silenciador. Eu adoro entrar nos grupos. 60k. Ei, pois é, esta vai dar. Diz lá, pô. Ah, finalmente. Fô, estava que não ias-me roubar o iPhone 10. Obrigadão. Sim. E quando é que compras isso? Não sei, quando o Joaquim quiser falar comigo. Ok, ok. Já. Sim, por aí. Que é que vais me tornar ali a time? Estás um bocado desmanchado, tu. Retorno-te. Vamos lá ver o problema, como é que é o stress. Anda aqui, entra dentro do veículo. Ou fora, o que tu quiseres. Chad. Estou a chegar. Já, quero ver em live como é que se faz. O mais, divertido é quando os animamos têm setas e o caralho. Só o motor é 60 mil, oxe. Ui, está a chover. Não é para aí, é o corno. Então, também queres os trabalhos?
também lá, estou a ver. E aqui é neve. Também queres os trabalhos ou não queres? Quero, opa. Oh, por exemplo, tu andaste a dar ao copo, só pode. Ei, olha para ali para o fundo, a grande ilha de canimombos. Aonde? Ali no fundo. Vou matar o lagarto. Já está, por exemplo. Queres ir para lá? Quer mais ao... Não queres mudar aqui a pintura do eco? Não, está bom. Diz que sim, para eu passar daqui, diz que sim, para eu passar daqui. Pode ser, é uma ideia. É uma casa, estou com antes e tal. Tem aqui já, olha ali. Estás a ver? Eu nunca vim para este sítio. Mas puseste aqui por ti, podes trocar. Para o lado contrário da praia, mano. Hã? Chefe, faz transferência no Batacap e vamos embora. Anda lá. Transferência no Batacap. Mas precisamos de equipamentos melhores. Eu levo também a oficina, que já fizeste pagamento, já pagaste a fatura, vamos também a oficina. Rouba o pano deles, rouba o pano. Anda, faz a transferência, chefe, no Batacap. Ui, olha. Isto não é de canibalmos e dá para dormir aqui. Não estou a ver. Olha aqui, estas tendas. Obrigado, vamos ser assaltados. Não sei quem é que é o maluco que mete a ver de canibalmos, mas pronto. Quanto Caitlina? Vai-te foder o Caitlina. Que eu disse Caitlina, o caralho. Eu não... Oh mano, eu vou dizer, eu tenho serviço, puto. Eu vou dizer, mano. Vamos meter-nos no caralho, vamos. Agora faz mecânicos. Olha, estou em serviço, pá. Tu és quem? Sou dos mecânicos. Tinha ali uma coisa de serviço. Não sabia, precisava que eras de mim. Tá bem, tá bem, tranquilo. Não, mano, eu viro-se para mim, que tu é? Aquele lugar onde é que fica a praia. Olha, melhor que nada. Eu vi. Eu vou ao Google para ver o mapa. Pega. Então ficas aqui. Estás tu, fica pequeninha. Já. Bora, Ana. Já estou rico, chefe, já tem 791 cabos. Ó chefe, compra uma moto de moto e vamos ao Monte Shield. Pois já tenho. Então vamos ao Monte Shield, queres ir ao Monte Shield comigo? Anda lá, conteúdo para o lago, anda lá. Volta. Anda lá, puto, conteúdo. Anda. Onde é que tu estás? Estamos aqui. Não vou. Anda lá, puto, conteúdo. Dou-te 20 capa. Não quero. 200 capa. Está bem, vamos. Então anda. Conteúdo, anda. 300 cabos. Pronto, está bem. Ficamos por 300 cabos e acabou. Também não tenho mais dinheiro para dar, senão fico pobre. Mas que este carro é bom, nem só. Aqui, o Beto deve estar para este lado, oh caralho. Não me carrega muito carro. Olha esta curva, à mestre. À tecno, viste? Aprende. E agora tu não entras por cima, entras por baixo, água não. É, bela. Olha as filhas da puta aqui! Rodrigo! Acabou! Oi, pois é, a minha moto estava nos mecânicos! Acá! Anda, pega aqui na tua. Mete na puta que pariu! Ai, vamos na Titan, então bota lá! Penso que não estragas muito, se estragar, paga! Protege-me! Eles não deixam se bater! Vamos lá, vamos ver! Eu vou ver o mapa, peraí! Oi! Já. Estão colegas? Não sabem quem tu és. Estou a chamar o chefe e o caralho. Olha, arranja o ar com o alarão. Dá para pôr. Que podre. Não gostava deste posto, ao chefe. Ai, a porra, vou a perder FPS. Não deias. Chefe, fazemos assim. Vamos ali para o meio do monte, que é melhor. Deixa de chover e depois já pôr. Boa. Aí é mais nova, rouba, nessa cara da FPS. Eu já te disse, este CB, esquece. Está muito bom otimizado. Vamos, chove esta merda. Temos de ir para a esquerda, Rodrigo. Vamos àquele moto ali assim. Oi! Agora te veste frente da puta. Olha atrás, olha lá o mapa aí. Olha para este lado, O que é que disseste? Aqui estás-te. Leva-o às costas, leva uma perna na mão, estás perto. Espera aí, vamos cortar as pernas, ficas com uma perna. Vai, vai melhor! Corta a perna! A perna dá jeito para dar para atacar, que a perna é boa para atacar. Queres que saia na parede, estou a ver. Eu gosto que saias para as paredes. Anda, pega na perna. Dá merda! Dá merda! Olha o que é que eu tenho na mão, traz a perna na mão, cabrão! Que eu nem vamos com banho, leva um longe para nada. Mete a perna na mão, mano. A perna depois é para comer. Mas dá-lhe com as pernas, mano. Isso, mete a perna na mão. Não dá dano nenhum. A live está bem da mão. Não, queres ver? Olha aqui. Eu não estou a lagar, eu acho que é. Fica a perna da tua mãe, olha aqui.
Toma! Oh! Toma! Toma! Ai, ó, rouba, não, mano. Porra. Oh my god. Então, vamos para agora. Toma! De repente esta! Toma! Vai por aqui. Tu tem que ir para o machado, que isto não vale um pouco. Calma, olha aí, Zé. Isto é racing? Pô, olha o carro, olha o parque do carro todo. Ajuda, ajuda, ajuda! Oi. Estou a surdo, como é que eu preparo a vida? Ora, até dei um break. Tão forte foi a pancada. Mas de onde é que nós estamos? Sei lá. Vou morrer. Morrer. Rodrigo, ajuda-me. E agora como é que eu saio daqui? Como é que tu morres? Pois eu estou a jogar bem, a web está lagada, não estou a perceber porquê. E agora? E agora? O que é que vou fazer? Ajuda-me, Rodrigo! Chupa! Ajuda-me, mano! Ajuda-me, animal, mataste os animais! Oh! Oh, agora arranja o carro! Ajuda-me! Oh, puto, não arranjou, que tom! Corta-lhes a cabeça! Oh, mataste-lhe um braço! A tua, gente, a cabeça dá para fazer um crânio! Ah, não me arranjar o carro, não vai ser curto agora. Ah, estou a ver na tua live, estou a rir, parece um porco. Faço filha da puta. Ah, foi. Eu sei, eu não confiro bem a live. Tu és bom, não me arranjar. Olha, o meu ficou sem tudo. Mas pena é que eu não tenho os comprimidos, puto. Oxe, se você tem fugido, que eu vou tomar na fada, oxe. Então prepara-se. Sim, já. Eu vou tomar na fada, oxe. Para, please, olha aí. André, como é que foste? Oxe, espera uma cabeça. E agora? Agora eu tenho que me matar aqui para zaquimos abaixo do mapa. Mata-me, mata-me. Como é que eu vou me matar? Mata-me, oh chefe. Mata-me, como é que me corto? Deixa-me chamar o lado. Arranja o carro, arranja o carro e leva-me para lá. Opa. Não, barra a porta. Temos no oito. Mata-me, oh chefe. Peraí, peraí. E yeah, dá para fazer tipo uma chave para mim. Faz e faz um. Olha, isso aqui, ó, faz isto aqui. Olha, pega numa cabeira e faz isto aqui. Isto aqui é tipo um impacto. Já dá para fazer isto. Dá, você. Ó, Rovando, leva-me ao hospital então. Tem calma que eu vou. Eu chamei reporte, vai beijar. Não. A seguir deve ir a Fortnite, quer dizer, chat? Como é que estás, Rodrigo? Ok. Estou aqui. Anda para outra sala, eu não consigo ver nada. Para alguém levantar na mesa, caralho. É o chat. Está parecido. Ah, Filipe, olha aí. Olha aí, o que está acontecendo? Vou reparar e vou pegar em ti e vou-te ao hospital. O que é que estás a fazer? Estou a reparar. O que é que eu estou a fazer? Ah, pô, não é só ser uma sala, já sei. Ah, mano, agora leva-me, dá barra para cá, bem decente. Não, isso que eu sou. Isso, opa.
Eu não posso ao menos não se queixar. Por carro. Ai, ai, se tu ficaste em Altena, Oxed. Oi. Altena brigou, Oxed. Oi. Oi. O hospital está aqui em cima. Calma lá, vai ficar nisso. Oi. Altena brigou, Oxed. Está o meu carro que está daqui? Onde é que nós metemos, Oxed? O carro foi um bocado aqui. Oi! Oh, estou a voar. Segura-te. Estás a brincar comigo. Quantos minutos é que tu tens? Dois. What? Sou o mestre de chascadas. Mete-me atrás, cara. Eu saio daqui, Oxed. E agora? Mete-me atrás, caralho. Chefe, dá-me da merda! Eu para mim, estou aqui parado num sítio. Ficaste para trás, não me digas. Acho que fiquei. Aonde? Onde tínhamos o carro encalhado. Chamado-me. Se morreste nada. Foda-se, vais de saber também. Ficaste para trás, não me digas. Chamado-me, não sei. Aonde? Chamado-me. Ou se não sai de CB e depois quando entrar vais ficar parado. Já sai de CB, acho. É. Vamos jogar forte. Espera aí, agora deixa-me lá no reboi. Se não sai de CB e depois quando entrar vais ficar parado. Mano, olha onde é que eu calhei. Puta, e o pior é que já me calhaste a Python e tens que me dar 200 mil. Não, nós não fomos a Monte Shield. Oh, tá, vai te enchendo moscas, Roma. Não, Monte Shield. É, foda-se. É o Shed, tá da coisa. Os gajos da moto vêm chegar de novo, morrer. Ele só tá a 720. Alguém tá a dar coisa ao vento. És tu, Shed. Ah, você de saber. Tenho. Vou jogar Fortnite. Por ter aqui. Mano, o teu banner. Pandaleiro, mano, o teu banner tá top. O banner do YouTube. Aí, arrumo. Fogo. Vês, tu vais elogiar-te. Vou chamar-te Pandaleiro. É puta de elogio. Não sabes quanto é que eu esperei por essa hoje. Vamos entrar no forte. Olha o Spino, Rodrigo a falar de regras, meu Deus. O forte está a atualizar? Não. Aperta só para o play. Para mim não tem atualização nenhuma. Para mim também não. Se eu iniciasse também. O Spina que é o maior. É o Reisaço. Ai, mano. A ver logo aí uma letrada. Quem é que ocultou o TF Tactician? Não sei. Oh, Shed. Não abuses. Ele chamou-te para o Pandoleiro, pá.
Mas ocultas só uma mensagem. Já foi mostrado. Uai! Coraças! Ai, coraças de coraças! Já está a abrir uma porta. Para não estar demorando, isso aqui. Já está a abrir. Forte, forte, forte night. Forte, forte, forte night. Forte, forte, forte night. Forte, forte. A que horas passa, Chad? Eu, quando fui para o treino. É às 6, né? O torneio começa a que horas? Não, às 6, mas esse vai ser o último torneio. Último que é torneio? É? Ah, é o último treino? Sim. Porquê? É por causa do horário da escola, não vai dar para ir. Mas o Rodrigo aposto que vai. Não vai, não pode. Eu não vou por causa dele. Ah. Ele não vai poder ir. Por que é que ele não mudou tipo os treinos para os sábados ou assim? Não achas que eles mudam só para duas pessoas? Fazemos o plano de treino, não é? A fim de semana, não é? Não, é, fazendo na segunda, tem que fazer não sei o quê, depois tem mais quarta. Agora vou dizer o meu plano de treino para esta semana. Amanhã é que dia? 15. Quarta! Hoje é 15, ou seja, é quinta. Olha, dia 16 tenho que andar uma hora e meia entre 80 e 165 batimentos cardíacos. Quer ver? Sim. Dia 18 não tenho nada. Eu não tenho treino. Não, depois tenho 17 treino na quinta, já me vou ir. Tenho 18, não tenho nada. Dia 19 tenho 2 horas e meia entre 80 e 180. E dia 20, 2 horas e meia, 80, 165. Por aí. Sabes? Estou forte, é, bro. É, é. Eu também. Sempre do Discord? É, é. Vamos aqui para aparecer a web. Tem que pôr uma forte 4x3. Não sei se vai dar na web, mas ok. É do rei delas. Chad. Ainda estás em live. Toma, mas daqui a pouco devo acabar. É, fazes bem, não precisas assim. Já foste famoso há algum tempo, já não precisas mais. Não preciso ser mais famoso. É, é. Já recebeste.